Um filme da Enciclopédia Britânica. Hereditariedade. Versão brasileira, Álamo. A Terra está coberta de diferentes formas de vida. Nós, os humanos, somos apenas uma das formas, uma das espécies. Cada espécie permanece a mesma, mas numa mesma espécie há diferenças entre os indivíduos. O que causa essas diferenças? Por que as espécies permanecem as mesmas? As plantas e os animais parecem muito iguais de uma geração à outra. Das vacas originam-se bezerros. Dos pinheiros vêm pinheiros. Mas nem todas as vacas, nem todos os pinheiros, nem todos os seres humanos são iguais. O indivíduo começa a vida de um óvulo fertilizado. Esta célula recebe informações do pai e da mãe. A informação está codificada no seu núcleo. Nesta imagem aumentada de um ovo de vertebrado, as células são vistas em divisão, duplicando-se continuamente. As células formam diferentes tipos de tecidos. Os tecidos são separados em órgãos que desempenham funções especializadas. O resultado é um organismo inteiro, complexo e único, derivado da informação contida em uma única célula. Os arqueólogos encontraram evidências de que, pelo menos desde que surgiram povoamentos humanos, as pessoas tentaram cruzar seletivamente plantas e animais. As experiências muitas vezes funcionaram. Novas linhagens de animais foram produzidas. Os cereais foram melhorados. Mas os criadores obtinham seus resultados através de tentativas nem sempre com sucesso. Eles não compreendiam os mecanismos da hereditariedade. Há unidades no interior da célula que são responsáveis tanto pela uniformidade de uma espécie como pelas diferenças entre os indivíduos. Os cromossomos que se encontram no núcleo celular contêm essas unidades da hereditariedade, denominadas genes. Os cromossomos são os portadores dos genes. Os genes são constituídos de cadeias de proteínas ligadas ao ácido desoxirribonucleico, cuja sigla é ADN, responsável pela transmissão das características genéticas. A molécula do ADN é algo assim como uma escada de mão que tivesse sido torcida. As partes verticais são ligadas por moléculas menores que formam os degraus. As moléculas menores são constituídas por quatro tipos diferentes. Essas quatro moléculas, repetidas muitas vezes em sequências diferentes, constituem os genes. O fato extraordinário com relação ao ADN é que ele é capaz de fazer cópias de si mesmo, de modo que um conjunto de informações idênticas pode ser providenciado para cada célula nova que é produzida de geração a geração. O núcleo da célula contém 23 pares de cromossomos. Cada cromossomo possui de algumas centenas a alguns milhares de genes. Os genes, como os cromossomos, existem em pares, estimando-se que haja cerca de 25 mil pares em cada núcleo celular. Esses dois ovos grandes e os muitos espermatozoides que os envolvem são células sexuais ou gametas. As células sexuais formadas nos órgãos reprodutores têm um número de cromossomos reduzido à metade. Elas foram produzidas por uma separação dos cromossomos emparelhados. Cada gameta contém apenas um membro do par de cromossomos. Na união sexual, o esperma do pai se une com o óvulo formado pela mãe para originar um novo indivíduo. A nova célula formada dessa união tem o número correto de pares de cromossomos para a espécie. A nova célula contém genes do pai e da mãe.
O número possível de combinações de genes que pode existir nestas células é tão grande que foge à imaginação. Não é infinito, mas atinge a casa dos trilhões. A combinação exata dos genes recebidos por um novo indivíduo é governada estritamente pelo acaso. Os genes são muito estáveis. A informação codificada por eles proporciona uma continuidade do passado para o futuro. A informação passou e permaneceu quase inalterada, através do óvulo fertilizado de incontáveis gerações. Porém, apesar dos genes serem muito estáveis, ocorrem mudanças. Para as nossas finalidades, os genes podem ser imaginados como cadeias emparelhadas de unidades com milhares de unidades de comprimento. Ocasionalmente, um gene é modificado. Quando um gene se modifica, ele continua a copiar-se em sua forma modificada. Uma modificação em um gene é chamada mutação. Contudo, como os organismos possuem números muito grandes de genes, é bastante elevada a chance de que haja uma mutação em um organismo. No ser humano, há 2 chances em 5 de haver mutação no gene. Os genes, muitas vezes, não têm efeitos aparentes no organismo. É preciso lembrar que os genes vêm aos pares. As mutações que ocorrem naturalmente são governadas inteiramente pelo acaso. A taxa de mutação, contudo, pode ser modificada por vários agentes, feitos pelo homem, naturais, raio-x e radiação atômica. Ocorre um defeito genético importante quando há variação no número de cromossomos ou quando uma grande porção de um fica preso a outro. O resultado, em ambos os casos, é um desequilíbrio com efeitos geralmente perniciosos. O número normal de cromossomos no ser humano é de 46 ou 23 pares. A maioria das crianças que nasce com a síndrome de Down, mais conhecida por mongolismo, apresenta 47 cromossomos. Para uma mulher de qualquer idade que já tenha dado à luz uma criança portadora do mongolismo, existe um alto risco, cerca de 1 para 5, de que venha a ter outra criança com esta doença. Hoje em dia existe a possibilidade do aconselhamento genético para futuros pais que pensam serem portadores de defeitos genéticos que possam ser transmitidos aos seus filhos. Um instrumento poderoso no aconselhamento genético é a técnica da amniocentese. O feto encontra-se dentro de uma bolsa cheia de líquido amniótico. Células retiradas desse líquido mostram a estrutura cromossômica do feto. Estas células são cultivadas, montadas em uma lâmina e coradas a fim de tornar visíveis os cromossomos. Elas são então fotografadas através de um microscópio. A estrutura visível dos cromossomos corados pode revelar cerca de 40 defeitos genéticos, incluindo o mongolismo antes do nascimento. Outro tipo de defeito genético é uma doença chamada anemia falciforme. É uma doença crônica, hereditária, e que acomete quase exclusivamente indivíduos de raça negra e povos de origem africana e mediterrânea. O gene da célula falciforme produz uma hemoglobina defeituosa que faz com que os glóbulos vermelhos assumam formas alongadas, falciformes, que tendem a se agrupar, bloqueando o curso do oxigênio para os tecidos vitais. O gene produtor de células falciformes, todavia, também tem um defeito benéfico. Aqueles que trazem o gene em apenas um dos cromossomos têm uma resistência à malária, que é uma doença mortal na África e nos países que circundam o Mediterrâneo. Infelizmente, aqueles que herdam o gene do pai e da mãe trazem o gene em ambos os cromossomos e sofrem os efeitos debilitantes e muitas vezes fatais da anemia falciforme. Simples testes sanguíneos podem revelar se determinada pessoa é portadora do gene para células falciformes. Esta informação pode ser usada em um aconselhamento genético. Traços paternos, histórias familiares e testes clínicos, tais como tipo sanguíneo e muitos outros, dão ao conselheiro genético informações muito importantes. O que causa admiração não é a existência de defeitos genéticos, mas que, na maioria das vezes, a mensagem incrivelmente complexa contida nos cromossomos surja clara e sem distorções.
O indivíduo é único, mas existe grande quantidade de informações genéticas que o indivíduo compartilha com todos os membros da espécie. Todos os seres humanos têm um ancestral comum. Todos no mundo são, de alguma forma, aparentados. Contudo, é claro que um indivíduo isolado tem algumas relações que são mais estreitas que outras. Cada criança de uma família é diferente. E, no entanto, se parece mais com seus irmãos e com seus pais do que com outros indivíduos da comunidade. Existe uma semelhança familiar. Eles têm muitos genes em comum. A abordagem clássica do estudo da genética populacional tem sido a de examinar pequenos grupos de organismos, incluindo seres humanos, que ficaram isolados das influências externas por um considerável período de tempo. Quando esses grupos ficam isolados por um tempo suficiente, transformam-se em pequenas populações. Essas populações isoladas compartilham de muitos genes. Quanto mais longo for o isolamento do grupo, tanto maior o número de pessoas que terão genes em comum. Desenvolve-se uma semelhança grupal. Os indivíduos parecem-se mais com os membros de seu grupo do que com indivíduos estranhos a ele. Trata-se de um tipo especial de agrupamento genético, denominado grupamento gênico. Os geneticistas de populações estudam a constituição genética total de uma população. A história da humanidade tem sido uma constante repetição de isolamento, cruzamento e seleção. Isso vem acontecendo em toda a Terra há milhares de anos. Não é de admirar, pois, que, embora venhamos todos de uma origem comum, haja enormes diferenças entre nós. No espaço de uns 40 mil anos, talvez, os seres humanos expandiram de alguns grupos mínimos de indivíduos para os bilhões que hoje cobrem a Terra. Nesse período, as diversas populações evoluíram e várias línguas e culturas se desenvolveram. Formamos todos uma população com uma história de alternação de isolamento e interação. Compartilhamos muitos genes com todo mundo, mas muito mais com certas subpopulações às quais pertencemos. E mais ainda, com os membros de nossa própria família. Mas em última análise, é dentro da célula que somos todos definidos. Os cromossomos trazem a informação que revela nossas verdadeiras identidades. Pertencemos todos a uma mesma espécie. No entanto, somos todos diferentes. Um filme da Enciclopédia Britânica. Classificação dos seres vivos. Versão brasileira Álamo. É assombrosa a diversidade e a quantidade de vida na Terra.
da baleia, a ameba. Do deserto ao oceano. Dos trópicos aos polos. Os seres vivos cobrem o planeta. Calcula-se que existam aproximadamente 2 milhões de espécies de organismos vivos. Evidentemente, os cientistas que trabalham com seres vivos precisam de instrumentos que os ajudem a lidar com essa profusão de espécies. A ciência da classificação biológica, chamada taxonomia, é o instrumento que os cientistas de todo o mundo utilizam para conhecer os organismos e a maneira como se relacionam entre si para agrupar os organismos com base em várias características e para lhes dar nomes cientificamente úteis. Contudo, a taxonomia não é uma ciência acabada. Ela evolui a cada dia. Em tempos já muito distantes, o homem deu o primeiro passo para a classificação quando atribuiu nomes às coisas. Sim. Em geral, dava nome a coisas que eram importantes para ele. É provável que ele não tenha feito muito mais que isso em milhares de anos, na época em que surgiu a civilização e nasceu a escrita. Um passo importante ocorreu na antiga Grécia, uma civilização baseada nas tradições da razão e na curiosidade em relação ao mundo. O filósofo Aristóteles achava que para se compreender alguma coisa era preciso classificá-la de acordo com suas partes. Aristóteles criou uma classificação sistemática de muitos seres vivos, baseando suas ideias sobretudo na observação direta. Por exemplo, dividiu os animais em dois grandes grupos, os que tinham e os que não tinham sangue. Hoje em dia, consideramos incorretas muitas das conclusões de Aristóteles, mas seu método, baseado na observação, e seus agrupamentos sistemáticos de animais com características físicas comuns, influenciou todo o trabalho que estava por vir. Inclusive o de um homem que nasceu na Suécia em 1707, 2000 anos depois da morte de Aristóteles. Carlos Linneu é considerado o pai da taxonomia. Para compreender por quê, vamos examinar alguns problemas da época para ver como Linneu os resolveu. Estes insetos chamam-se em português abelhas. A abelha chama-se honeybee em inglês. Em espanhol, honeybee é abeja. Em swahili, abeja é niuki. Se cientistas de um país quisessem falar de abelhas com os de outra nação, que nome deveriam usar? A solução está em criar um nome científico, usando uma língua que ninguém mais fala como idioma materno, o latim. Antes de Linneu, já se usava o latim havia muito tempo em obras científicas. Os naturalistas usavam expressões latinas quando se referiam a organismos. Antes de Linneu, os nomes científicos eram, na verdade, descrições. Por exemplo, o nome científico para a abelha era Apis pubensis, Thorax subgrisio, Abdomen fusco, Peribus postices, glabris, utrinque e margine ciliatis. O que significa abelha peluda com a parte inferior do tórax cinzenta, o abdômen listrado, pés sem pelos situados atrás, com pelos finos em áreas exteriores de ambos os lados. Embora inconvenientes, designações desse tipo eram usadas porque os naturalistas ainda não imaginavam a quantos seres teriam de dar nome. Entretanto, a época de Linneu era de intensa exploração. Cada vez mais, os naturalistas estudavam seres vivos. Como dar nomes úteis a todas aquelas plantas e animais?
Linneu resolveu o problema. Em seu livro Sistema Naturae, descreveu e classificou grande número de organismos. Na 10ª edição, publicada em 1758, ele aprimorou seu método, nomes científicos com apenas duas palavras. A abelha tornou-se Apis mellifera. A família do cão, Linneu chamou Canis familiares. A primeira palavra indica o gênero do organismo. A segunda combina-se com a primeira e indica a espécie. Gênero, espécie. Com essas palavras começa a segunda parte da história. A classificação dos seres vivos de acordo com suas relações físicas naturais. Panteras Leo. Felis domesticus. Equus equus. Parece evidente que gatos e leões são mais aparentados entre si do que com cavalos. Ambos são carnívoros, possuem dentes adaptados para comer carne. Ambos têm garras. O cavalo é um herbívoro com dentes próprios para triturar. Possui cascos. A zebra é evidentemente aparentada ao cavalo. Vejamos um exemplo menos óbvio. Aqui está um espinheiro. Ele se parece mais com um pinheiro ou com um dente de leão? Bem, acreditem ou não, o espinheiro está mais próximo do dente de leão que do pinheiro. Os espinheiros e os dentes de leão são plantas com flores. O pinheiro não é. Essa característica indica uma diferença fundamental na maneira como as plantas se reproduzem e o método de reprodução é um fator importante na taxonomia. Esse agrupamento é a essência da taxonomia. A unidade básica dessa ciência é a espécie. Para serem considerados pertencentes à mesma espécie, os organismos devem ser capazes de produzir prole fértil em condições naturais. O grupo seguinte é o gênero, que consiste em espécies aparentadas de perto. Por exemplo, Canis é o gênero a que pertencem alguns animais semelhantes ao cão. Canis familiares, o cão, é parente próximo de Canis latrans, o coiote. E este do lobo, Canis lupus. A parte do nome que se refere ao gênero permanece inalterada, enquanto a segunda parte se modifica. As duas partes juntas formam o nome da espécie. Agrupamos os seres com base em suas semelhanças. No entanto, há uma hierarquia de semelhanças. Cães e lobos são mais parecidos do que cães e gatos. Contudo, cães e gatos são mais parecidos entre si do que cães e besouros. E estes mais parecidos do que cães e cogumelos. Por isso, os seres são agrupados numa hierarquia de semelhanças. Foram criados 7 níveis principais. O nível fundamental é a espécie. Um grupo de espécies aparentadas de perto constitui um gênero. Um gênero faz parte de uma família. Depois vem a ordem. Depois a classe. Depois o filo. Por fim, o reino. O reino é o maior grupo. Em outras palavras, cães e besouros são mais parecidos do que cães e cogumelos. Mas os cães e os cogumelos pertencem a reinos separados. Vejamos como o homem se enquadra nos 7 níveis principais do sistema de classificação. Damos a nós o nome de Homo sapiens, que significa, aproximadamente, homem que sabe. Assim, fazemos parte do gênero Homo. Somos hoje a única espécie de nosso gênero, mas restos fósseis mostram que no passado houve outras. Pertencemos à família dos hominídeos. Somos também o único gênero dessa família, embora no passado tenha havido outros. Nossa ordem é a dos primatas. Nesse nível, temos muitos parentes vivos atualmente. Os chimpanzés, os gorilas e este orangotango são alguns dos mais próximos. A que classe pertencemos? Nossa classe é a dos mamíferos, o que indica que alimentamos os filhos com o leite produzido por glândulas femininas. A seguir vem o filo. Nosso filo é o dos cordados.
Em termos simples, esse nome indica que temos uma corda dorsal em torno da qual se organiza o esqueleto. Note-se que, à medida que subimos no sistema de classificação, encontramos cada vez mais parentes, mas que passamos a ter cada vez menos elementos em comum com os outros organismos. Por fim, nosso reino. Pertencemos ao reino dos animais. É assim que nos enquadramos no sistema por nós criado. Ao menos, essa é a visão de hoje. Mas a taxonomia é uma ciência controversa e sempre em mutação. E é no nível mais básico da classificação, a espécie, que há mais controvérsia. Temos aqui uma falcoeira. Em todo o Polo Norte vivem grupos de falcoeiras. Uma variedade vive aqui. Podem acasalar-se e produzir filhotes férteis com aves que vivem nessa área. Por sua vez, esse grupo pode acasalar-se com outra variedade que vive aqui. O terceiro grupo pode acasalar-se com uma outra população que vive aqui. E o quarto grupo pode acasalar-se com uma quinta variedade que vive aqui. Até agora, todas as aves podem acasalar-se com as vizinhas e produzir prole fértil. Todas as aves parecem pertencer à mesma espécie. Entretanto, a quinta variedade não pode acasalar-se com a primeira. Ao que parece, o primeiro e o quinto grupos são de espécies diferentes. Mas onde termina uma espécie e começa a seguinte? De acordo com Linneu e outros naturalistas de sua época, a espécie é uma entidade fixa, inalterável. Uma espécie é uma espécie, sempre foi essa espécie e sempre será essa espécie. Naquele tempo, não se conheciam problemas taxonômicos como os das falcoeiras. Foi então que, mais ou menos 100 anos depois da publicação da 10ª edição do Sistema Nature, surgiu outro naturalista, Charles Darwin, que alterou o rumo da ciência. Darwin chegou à conclusão de que as espécies mudam com o tempo. Elas evoluem. Não foi o primeiro a pensar assim, mas foi o primeiro a propor um mecanismo evolutivo que fazia sentido e que pudesse ser aceito pela comunidade científica. Eis um fóssil de um estranho animal que recebeu o nome de Archaeopteryx. O fóssil mostra que a criatura possuía penas, tinha asas. Parecia uma ave. No entanto, o fóssil tinha outras características. Ao contrário das aves modernas, o Archaeopteryx tinha uma cauda óssea e uma mandíbula provida de dentes, coisa que nenhuma ave atual possui. Claramente possuía garras, mas ao contrário de todas as aves de hoje, não tinha esterno. Tudo isso são atributos de um réptil, ou mais precisamente, de um dinossauro. Se depenássemos um Archaeopteryx, provavelmente encontraríamos alguma coisa assim. Um pequeno dinossauro, como muitos que existiam no tempo do Archaeopteryx. Como classificá-los? Era uma ave ou um dinossauro? Como tinha penas, o Archaeopteryx é considerado uma ave, a primeira que se conhece. A maioria dos cientistas o considera uma forma de transição, um organismo que revela uma pequena parte do caminho da evolução. Charles Darwin observou que, mesmo numa mesma espécie, nem todos os organismos são idênticos. Cada qual possui traços ligeiramente diferentes. Todo organismo de uma espécie enfrenta muitas pressões durante a vida. Predação, competição por alimento e reprodução, catástrofe, isolamento de outros da mesma espécie. Muitos hão de perecer antes de poderem se reproduzir. Os mais bem-sucedidos serão aqueles cujas características ligeiramente diferentes os ajudam a sobreviver melhor às pressões. Produzirão mais prole, a qual também possuirá as características úteis. No decorrer de milhões de anos, incontáveis gerações passam adiante as características que ajudam o organismo a sobreviver e várias espécies novas podem surgir. Espécies bem diferentes entre si e em relação aos ancestrais comuns. A isso se dá o nome de evolução por seleção natural.
A evolução vira de cabeça para o ar a ideia de que as espécies são entidades fixas e imutáveis. A confusão taxonômica não se restringe ao nível da espécie. Ela chega até o mais alto nível de classificação, o reino. No tempo de Linneu, os naturalistas julgavam que só havia dois reinos, plantas e animais. Hoje, a questão está longe de ser resolvida. Alguns cientistas afirmam que se pode dividir a vida em três reinos. Outros já chegaram a propor até 13. De acordo com uma concepção muito aceita, há 5 reinos. São eles: os animais, aquele que o homem divide com centenas de milhares de outros animais. O reino dos vegetais, as plantas. O reino dos fungos, com cogumelos, lêvidos, bolores e fungos. Os outros dois reinos são os das moneras, que inclui as bactérias, e dos protistas, que compreende muitos organismos unicelulares. A grande maioria desses reinos só pode ser vista através de um microscópio. Talvez esses problemas de classificação nunca venham a ser resolvidos. Hoje em dia, quando tentam classificar e dar nome a uma espécie, os taxonomistas têm de examinar grandes populações de organismos. Existem imensas coleções de espécimes, mas a coleta organizada de campo continua a ser uma parte importante do trabalho dos modernos taxonomistas. O trabalho real, porém, começa no laboratório, onde os espécimes são estudados com mais detalhes. Primeiro, o cientista faz uma seleção preliminar com base em seu conhecimento do assunto. Ele examina todos os detalhes de um espécime, registrando pormenores aparentemente sem importância, como o número e a posição dos pelos no corpo da larva de um inseto. Às vezes, estuda a bioquímica de um organismo. Pode até examinar os cromossomos e usá-los como base para o agrupamento. O cientista pode recorrer a livros. Cada livro está organizado de acordo com o sistema de classificação atual. Ou ele pode recorrer à coleção de insetos de seu laboratório. A coleção é organizada de acordo com o sistema de classificação. Imaginem só como seria trabalhar com esses espécimes se não estivessem organizados sistematicamente. Acredita-se que existam centenas de milhares de espécies de insetos que formam uma pequena parte do reino animal. Conhecemos cerca de 1 milhão de espécies de animais. Mais ou menos 500 mil de espécies de plantas. Cerca de 100 mil espécies de fungos. Aproximadamente 5 mil espécies de moneras. E cerca de 65 mil espécies de protistas. É evidente que, com tantos seres vivos cobrindo o mundo, se quisermos conhecê-los e transmitir esse conhecimento, temos de classificá-los. A taxonomia não é uma ciência perfeita e fixa, e sim um sistema de ideias, uma criação do Homo sapiens, um instrumento que se modifica à medida que utilizamos, que nos ajuda a conhecer nosso mundo e a nós mesmos. Thank you.
vivos deixar de respirar, outro céu e outra terra deverão se passar antes que ele possa existir novamente. Esses são pepinos do mar. Já conhecemos os de águas rasas, mas só agora vemos os que vivem no fundo do mar. São muito estranhos. Esse é o grande sonho de um cientista, passar um mês no fundo do mar, em volta das Ilhas Galápagos, mergulhando todos os dias, estudando esses animais. Haverá muito trabalho ainda quando voltarmos para casa. Levará mais ou menos 6 meses ou 1 ano para assimilarmos todas as informações que estamos coletando. Sem dúvida, as Ilhas Galápagos são a meca dos biólogos. E aqui estamos nós, na nossa Terra Santa. Veja conosco o maior laboratório natural de evolução. Uma expedição às Ilhas Galápagos. Além de Darwin. É uma foca. Entendido. As Ilhas Galápagos são um arquipélago no vasto Oceano Pacífico. A partir de 1600, elas se transformaram em um abrigo solitário para piratas e navios que perdiam o rumo. Agora, ao invés de um lugar aonde se chega pelo acaso ou por má sorte, tornou-se um ímã para viajantes, principalmente cientistas, atraídos pelas possibilidades de incríveis descobertas. É tolice pensar que a era da descoberta terminou. Ela jamais vai terminar. Existirá sempre. O homem nunca vai parar de aprender coisas novas. Agrada-me a ideia de que um dia alguém vai achar fósseis aqui e dizer que eu estou errado. Isso para mim não é problema. Eu vou achar interessante. Em 1835, essas pequenas ilhas desconhecidas foram visitadas por um naturalista modesto e também desconhecido, Charles Darwin. Ele foi o primeiro cientista a pôr os pés aqui. Agora, outros cientistas seguem seus passos, explorando essa mágica fonte de conhecimentos sobre a evolução da vida. Nem dá para descrever toda a minha empolgação. Eu preciso primeiro me concentrar para tentar explicar. 160 anos depois da visita de Darwin, a nossa expedição veio obter mais informações sobre as ilhas. Sobre uma parte delas que Darwin nunca viu. Sobre o solo e sobre as águas. O navio de pesquisas de Harbour Branch, Seward Johnson, aportou nas Ilhas Galápagos depois de uma viagem de 10 dias e 3.200 quilômetros desde seu porto na Flórida. Há 38 pessoas a bordo, entre membros da tripulação, equipe de filmagem e um grupo de cientistas. Durante um mês, os cientistas desceram ao fundo do mar 55 vezes em batiscafo e outras tantas em águas rasas, com equipamento de águas profundas do Instituto de Pesquisa do Aquário da Baía de Monterrey. Nunca vi essa antes. É notável. Acho que esse é o macho de uma nova espécie de alopes. O Dr. Grant Gilmore, do Instituto Oceanográfico de Harbour Branch, na Flórida, autoridade em vida marinha no Atlântico e no Caribe, está estudando a evolução comparativa nas Galápagos. Um belo peixe, mas muito difícil de pegar. Meu plano foi reunir um grupo de cientistas capazes de estudar tanto a vida em águas rasas como profundas e ainda nos rochedos. Convidamos também Steedman, especialista em pássaros, que nunca desceu ao fundo do mar. O Dr. David Steedman, ornitólogo da Universidade da Flórida, é atualmente especialista na vida selvagem presente e passada nas Galápagos. Como paleontólogo, ele fez um trabalho minucioso sobre a evolução da vida no arquipélago.
Existe uma grande diferença entre o trabalho que está sendo feito por mim e pelos biólogos marinhos. Eu estudo a evolução a partir do passado. Por isso, eu realizo escavações. Aqui, basta escavar um metro para se descobrir fósseis de 10 ou 15 mil anos. Mas eu vou escavar além disso para meus estudos sobre evolução. Os outros estudam os organismos que estão vivos no presente. Portanto, examinam apenas a fauna viva. E aqui não há nenhum fóssil que permita o estudo do passado. Sem equipamento de mergulho, Darwin não podia estudar o mar e observar o processo de evolução nas águas. Eu me pergunto o que Darwin pensaria se pudesse realizar o trabalho que vamos fazer. Será que ele perceberia que quase tudo que vive sob as águas está sujeito a diferentes fatores que afetam sua sobrevivência e evolução? O que torna o trabalho do cientista um desafio maior, mais interessante? Bom, eu quero ver. Também está a bordo um experiente cinegrafista submarino, Al Giddings, que realizou diversas filmagens debaixo d'água para documentários e filmes, inclusive O Profundo, O Abismal e vários filmes de James Bond. Eu conheço bem o fundo do mar, mas nesta expedição a Galápagos, com os equipamentos modernos e os cientistas que integram a equipe, tudo fica mais empolgante, porque estamos fazendo coisas inteiramente novas. Provavelmente ninguém desceu além de 60 metros aqui, portanto tudo que for encontrado abaixo disso é relativamente ou totalmente novo para a ciência. É fascinante explorar esse mundo desconhecido. Ferramentas do comércio. Acho que esta é a primeira vez que um batiscafo é usado para estudar seres que vivem nas profundezas destes mares. É como ser um explorador do século XIX, dispondo de tecnologia do século XX ou XXI. É fantástico. O desejo de explorar é eterno. Mas a tecnologia muda com incrível rapidez. Na época de Darwin, dispunha-se apenas de uma linha de pescar e uma rede. Os equipamentos para exploração da Terra não eram muito melhores. No Beagle, ele teve a sorte de conseguir o canto de uma mesa para trabalhar. As cartas que chegavam a longos intervalos eram o único vínculo que ele mantinha com a comunidade científica. Darwin não tinha nada do que os cientistas atuais possuem, como, por exemplo, este submarino, Johnson C. Lee. Anda, já estamos com olheiros. Libator é um dos dois pilotos. Entendido, Dom. Vince, estamos prontos. Esse é o Johnson C. Link número 1. Aqui fica a parte dianteira do veículo e esta é a esfera acrílica do piloto. O acrílico tem 13 centímetros de espessura. Ali onde fica o painel de controle, sentam-se o piloto e o cientista. Esse é o sistema manipulador do braço, operado hidraulicamente. O braço tem 7 funções. Podemos coletar seres e objetos do fundo do mar com esse equipamento. Podemos também pegar peixes com esse tubo de sucção aqui. Uma vez capturados, eles são colocados neste cesto aqui, cuja tampa se abre. Em cima do cesto há uma câmera a laser de 35 milímetros, de modo que o contorno do foco é muito nítido. Temos também uma câmera de vídeo com luz e laser para documentar tudo o que vemos. A parte da frente do veículo é chamada de plataforma de trabalho inferior. É um dispositivo de coleta com 12 baldes de plexiglás que podem ser girados em cadeia, de modo que quando pegamos uma amostra, existe sempre um disponível para pegar outra logo em seguida. O veículo é dirigido desta maneira. Cada botão destes aciona um dos motores de propulsão na parte externa. Acionando diferentes controles para frente e para trás, dirigimos o batiscafo para frente, em uma só direção ou para os lados, para cima ou para baixo.
No centro fica o painel de controle de vídeo. Aqui controlamos as panorâmicas, os ângulos, os zooms e a seleção de diferentes câmeras. Temos, é claro, um monitor de vídeo para que possamos ver o que está sendo filmado pela câmera externa. Se o piloto não conseguir levar o submarino para a superfície, a primeira coisa a ser feita é tirar seus fones de ouvido. Certo. Colocar este pequeno fone no ouvido e apertar o botão bem aqui no alto da caixa com o rótulo UQC. É o nosso telefone submarino. Se ficarmos presos no fundo do mar algum tempo, pode ficar aqui dentro durante 5 dias. Temos remédios suficientes a bordo. Temos também equipamentos para tornar água potável, roupas quentes e comida para 5 dias. Certo. A meio caminho entre a tecnologia moderna e a quase inexistente da época de Darwin, foram realizadas 2 expedições nos anos 20, lideradas pelo Dr. William Beebe, da Sociedade Zoológica de Nova York. Entre os equipamentos de Beebe, havia uma câmera de filmar à prova d'água, que registrava em filme mudo suas aventuras submarinas nas Galápagos e no Caribe. Ligado a um tubo de ar, o Dr. Beebe não podia descer além de 6 ou 9 metros. Ainda assim, ficou fascinado, como todos os exploradores, em ser o primeiro a penetrar em um mundo novo. Posteriormente, ele escreveu um livro descrevendo a experiência. Os raios do sol se infiltravam pela água como através da mais bela catedral jamais imaginada. Era preciso primeiro parar e absorver toda aquela beleza para só então me dar conta do meu trabalho como ictiólogo. Fechei os olhos e pensei, estou em uma ilha deserta do Pacífico, no fundo do oceano. É um lugar onde nenhum ser humano jamais esteve. Junto ao navio da expedição, em um iate emprestado por patrocinadores ricos, era feito o trabalho de desenhar e catalogar os espécimes de peixes, os quais eram coletados às vezes de forma grotesca. Aqui, uma arraia é alvejada com vários tiros de rifle, arpoada e baleada com uma pistola. Isso é inaceitável para os padrões atuais, mas na época, o feito foi digno de um troféu. A expedição do Dr. Beebe às Galápagos levou à descoberta de 2 espécies. Seu livro e filme empolgaram a imaginação do público, criando um clima de entusiasmo e fascínio quanto às explorações submarinas. Eu peço aos leitores apenas isso. Não morram sem terem pedido emprestado, roubado ou comprado qualquer coisa que lhes permita ver esse mundo novo. Um reino inimaginável de vida, beleza e cor. O mundo que Darwin nunca viu. De início, não temos ainda uma ideia clara do que vamos ver. Parecem apenas sombras sem contornos nítidos no escuro. Mas quando chegamos mais perto, percebemos que estamos diante de coisas desconhecidas, jamais vistas. À medida que nos aproximamos, mais nos tornamos mais analíticos e menos emotivos. Mas não há como reprimir a empolgação que se sente ao ver algo inteiramente novo, talvez nunca visto por ninguém. É esse o tipo de emoção que se espera de uma expedição. Não se pode ter certeza, mas sempre existe a esperança de encontrar algo novo, jamais descrito por alguém. Algo que ajudará a reunir os pequenos fragmentos do desconhecido que se formam em nossa mente. A maioria dos pepinos do mar vive no fundo do oceano.
Mas este aqui se desenvolveu de forma a poder sobreviver em uma coluna de água bem mais acima. Durante todo o seu ciclo de vida, eles jamais tocam o fundo ou qualquer outra superfície. Alimentam-se de neve marinha, partículas que caem da tona d'água. Eles são muito frágeis e difíceis de serem observados, a não ser em seu próprio ambiente. No passado, a única maneira de estudar esses animais era através do uso de uma rede de pesca. As redes os deixavam irreconhecíveis. Não havia como estudar a massa informe daqueles seres gelatinosos. Descendo-se ao fundo do mar, penetrando diretamente em seu habitat natural, reduzindo-se as luzes e o barulho do veículo, podemos aprender muito mais. Vemos a interação dinâmica entre as espécies e dentro da mesma espécie, o que nos permite formar um painel da função ecológica dessa extraordinária comunidade em volta de Galápagos. Você está vendo o primeiro segmento de um peixe-telescópio logo depois de capturado pelo submarino. Este é um exemplo das vantagens de ver os seres vivos em seu hábitat natural, ao invés de mortos em uma rede. Nesta, ele pareceria, como outros peixes, nadar na posição horizontal, o que não é verdade. Este peixe foi atraído para o fundo, mantendo a cabeça para cima, os olhos telescópicos olhando para a superfície, a cauda longa para baixo, medindo 3 vezes o comprimento do corpo. Aparentemente, ele está armando uma cilada para a presa. Essa é a postura típica de tocaia de um peixe, cabeça para cima e cauda para baixo. Perfeito. E não tem nenhum arranhão. Os peixes que vivem mais no fundo e são capturados com redes chegam mortos à superfície. Não é possível aprender nada sobre sua forma de nadar. Com o batiscafo e o processo de pescar por sucção, podemos vir a conhecer muito sobre as espécies mais delicadas, sobre sua biologia, forma de nadar, como se relacionam e se alimentam. A visão pela primeira vez desses animais vivos representa uma oportunidade que nenhum cientista teve antes. Acha que é a gônada? É difícil dizer, mas aqui atrás... Bioluminescência? É o que eu vou tentar descobrir agora. Talvez seja uma bolsa para a expulsão de uma tinta, como no caso da lula ou do polvo. As pessoas me perguntam se os peixes evoluem. É claro que evoluem. Na verdade, essa evolução levou à criação de 25 mil formas de vida no mar. Acontece o mesmo com os pássaros, as plantas e todos os seres vivos nas Galápagos. Primeiro, é preciso que cheguem até aqui. As formas larvárias que aqui chegam isolam-se e entram em mutação. As adaptações bem-sucedidas são recompensadas. E o resultado é a abundância de vida em Galápagos. Muitos dos peixes das Galápagos já foram os mesmos peixes das águas quentes do Caribe. O Pacífico e o Caribe já foram ligados por um canal aberto, como o Canal do Panamá. Ocorreu, entretanto, há 3 milhões de anos, alguma catástrofe natural. As placas continentais se deslocaram e empurraram a terra hoje chamada Panamá, formando a ponte terrestre da América Central, que fechou a passagem entre o Caribe e o Pacífico. Seres marinhos foram separados para sempre, divididos entre as espécies do Pacífico e do Caribe. Começaram a se diferenciar. Em ambientes diversos, evoluíram de maneiras diferentes. Há tantas oportunidades para a adaptação da vida no mar como na terra. Existem os mais variados tipos de ambientes no oceano. E os peixes vêm aproveitando todas as formas possíveis de adaptação ao longo de 400 milhões de anos. Novas espécies de peixes ainda estão em desenvolvimento. E existem outras tantas a serem descobertas. É difícil para nós, seres humanos, entendermos por que eles são tão coloridos.
Com as luzes do submarino ligadas, ficamos impressionados e nos perguntamos por que esse peixe é tão vermelho, amarelo, laranja? Por quê? Quando desligamos as luzes, nossos olhos vão se adaptando à escuridão, a mais de 350 metros abaixo da superfície. Só então percebemos alguma luz penetrando através das transparentes águas tropicais. Os peixes pretos ficariam deslocados, enquanto os coloridos se confundem com o próprio habitat. Parecem gorgônios, rochas partidas. A cor é uma forma de adaptação. É lindo, incompreensível. Quer dizer, não há como compreender tudo. Olha só, ali tem meia cabeça e meio peixe. Dr. Seuss não conseguiria inventar um peixe como esse. Olha aquele peixe morcego. Ele galopava pelo fundo do mar. Nós tínhamos que caçá-lo. Todo mundo pensa que ele é uma criatura antiga, primitiva. Na verdade, ele é muito moderno, especializado. Evoluiu muito desde o peixinho dourado. Olha que loucura. Pegou uma isca. Veja só os olhos. É um lindo peixe. Fogos da criação. As Ilhas Galápagos têm uma atmosfera de tranquilidade e eternidade. Parecem ter existido sempre, serenas, sem quaisquer mudanças. Mas a realidade é bem diferente. Essa erupção vulcânica ocorreu nas Galápagos em 1995, produzindo os mesmos tipos de forças que formaram as ilhas há 3 milhões de anos. Este ponto no planeta era constituído apenas por um oceano vasto e vazio. Então, a lava emergiu das profundezas do mar, partindo sua crosta, que se elevou, esfriou-se e formou as ilhas. Erupções semelhantes produziram as ilhas havaianas. Mas os primeiros seres humanos chegaram ao Havaí muitos séculos antes do que as Galápagos. O que torna as ilhas um perfeito laboratório natural é que, ao contrário do Havaí, os indícios do processo evolutivo não foram apagados pela atividade humana. No início, porém, não havia nada a apagar. Enquanto a lava esfriava, não existia vida, nem solo, e nada crescia. Todos os que visitam Galápagos ficam impressionados com a lava seca e árida ao longo da costa. Nada cresce ali, não há solo fértil. Mas ele vai começar a se formar com o tempo, ainda que lentamente. Pequenos micro-organismos ou uma ou duas sementes vão se depositar e a lava vai se fertilizar. Tudo começa com a geologia. Depois de criadas pela erupção, as ilhas ficaram envoltas por uma escura solidão durante centenas de séculos. Os ventos e as marés esculpiram uma topografia estranha. A vida foi chegando aos poucos e as ilhas foram colonizadas com incrível lentidão. Primeiro vieram algumas aves da América do Sul, insetos e pequenos animais que boiavam em massas de terra que haviam se desprendido do continente, bem como sementes de cacto e grama, trazidas pelos ventos ou pelos pássaros. Esses seres extraviados foram os pioneiros das Galápagos. Abandonados nas ilhas desertas, conseguiram lançar raízes e fundar suas colônias. É aqui que começa a história de Darwin. Eles foram se adaptando,
tornando-se diferentes de seus ancestrais do continente e até mesmo de criaturas da mesma espécie nas ilhas vizinhas. Para muitos dos espécimes das Galápagos, a adaptação representa ser capaz de desenvolver uma cor mais escura do que tinha originalmente na América do Sul. A tonalidade mais escura lhes permite usar o terreno de lava como camuflagem contra os predadores, evitando suas emboscadas ao confundirem-se com a cor da terra. É difícil perceber os contornos dos lagartos contra o fundo escuro, assim como os da maioria das cobras. Um predador, o falcão das Galápagos, que se alimenta de cobras e lagartos, também se confunde com as cores do terreno. Outras vezes, a coloração é usada não para desviar a atenção, mas para atraí-la. Na temporada de acasalamento, o iguana de terra macho, normalmente castanho, assume cores mais vivas para atrair a atenção da fêmea. Esta é uma excelente época do ano para se observar os iguanas de perto. Os machos ficam coloridos, apresentam tonalidades amarelas e alaranjadas. Ficam muito bonitos, surgem até tons de azul e vermelho. Estão se enfeitando para o acasalamento. Assim como os iguanas, as tartarugas gigantes são representantes típicas das Ilhas Galápagos. O nome do arquipélago deriva delas, pois Galápagos significa tartaruga em espanhol. As tartarugas desenvolveram diversos tipos de carapaças, com bordo arredondado ou recurvo, dependendo do alimento disponível, ou melhor dizendo, se a comida exige que as fêmeas estiquem o pescoço para mordiscar o cacto ou abaixem a cabeça para pastar. Ninguém sabe fazer. Não, ninguém sabe, ninguém sabe. Ele é tão rebaixado. Ele é tão rebaixado mesmo. O que é que tem? Ele é gay. Gabriel. Davi gay. Ele é gay. Davi gay. Filmando. Ele é o gay. Davi gay. Pô, quem é que tem bala aí, cara? Então, Inglês. Inglês. É matemática. É inglês. Inglês, matemática e química. Gabriel. Faz o áudio aqui, faz o imito cachorro aqui, velho. Imito cachorro não. É os efeitos de áudio. Né? Mata barato. Eu lembro de chegar. Eu me lembro da gente. Fica dói o corpo. Vai Felipe Rodrigo Medeiros. Mata barato. Mata barato. Mata barato. Só que tipo assim, você não tem nada. Não, mas você se Leandro, não consegue mais não. Beijo. Caralho, não tô conseguindo voltar.
Ele continua. Agora, ó, eu quero ver o que consegue. Só pensar se apresentar. Abaixa a cabeça, certo? Ah, eu vou. Deixa nele pra dar um. Olha lá o ângulo de visão, né? Pega bem certinho, cara. Se eu andar mais pra frente, já era. Eu sou o melhor tempo martelo. Você é bom não, tá? Esse dói. A hora de virar é essa horazinha de virar e abaixar a cabeça. Leandro, Leandro, mano. Que? Está ligado? Bananeira. Não acredito não, agora você é bananeira. Olha ele, ele vai cair no câmera. Ele vai cair no câmera. Ele vai cair no câmera. Muda de posição. Thank you.
Escravidão.